Olá meus amigos e minhas amigas boa tarde são 17 horas 40 minutos desta quinta-feira dia quatro de julho vamos para mais um vídeo fechamento lembrando que foi feriado nos estados unidos hoje é começar com bitcoin tá bitcoin Deixa eu... cripto quase ativou lá o topo duplo tá não chegou a perder essa mínima tá vendo topinho duplo lindo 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 eu já venho falando com vocês desde essa subida aqui ó quando fez isso eu já falei ó já marquei aqui embaixo falei vamos ver tá e quem veio trabalhando se deu bem tá já teve um belo lucro mas não ativou ainda e essa venda tá esticada para fazer agora eu consigo ampliar ó nossa venda foi aqui tá vendo ó PC de venda vamos ver o lucro hoje eu até coloquei no Instagram ó nove meio de lucro por enquanto tá belo trade então como é que você vai vender esticado não é interessante então qual é quais são as possibilidades bate faz um pullback tá e depois vende opa ou perde, faz o pullback depois já na linha de sinal. O nome dessa linha é linha de sinal, ok? Tem que saber o nome das retas, tá? Linha de pescoço é do ombro, cabeça, ombro. Topo duplo, fundo duplo é linha de sinal. Canais, linha de retorno. <coughs> Vamos lá então, Bitcoin tá aí, tá? O etéreo caiu 4 e 8, já perdeu o suporte. Power Breakout não foi muito bonito. Esse power não teve padrão de volume de U e a consolidação foi muito travada. Ok, muito volátil. Não é interessante o power volátil de qualquer forma. Não é topo duplo. Esse topo tá bem acima, esse bem acima desse. Mas de qualquer forma, a setinha vermelha tá aqui. Se perder, complica. tá Teve uma vendinha aqui agora, na perda aí da, do triângulo. É um triângulo descendente. A Binance, eu não olho porque há muito tempo, tá, pessoal? No analiso o cripto há muito tempo, então estou totalmente por fora, ó. Minhas marcações ainda estão lá em cima, ó. A vendinha que eu dei, ó, coisa linda. Né, a vendinha, stop, fluindo bonito. Sempre proteger o stop da média, tá? 15%. E aqui uma vendinha também hoje, ó. Situação feia da Binance no diário BCH já foi também. Ó, tendência de baixa. O com chute estar lindo aqui. Demorou um pouco para fluir, mas foi Solana 91 de venda hoje. Um belo quendo barra elefante de ignição vermelho. Ó, não tem barra vermelha desse tamanho em nenhum momento aqui do gráfico. É perda de mínima venda. O stop você vai colocar aqui em cima. Solana. E se perder aqui agora complica, tá? LTC. Já tá em tendência de baixa. Foi então, um PC de venda, tá? PCzinho de venda, stop tá aqui em cima. Sempre na máxima do movimento corretivo, stop. Quem ativou foi hoje ontem. Ontem que ativou. Tá vendo que as mínimas elas vieram subindo aqui, legal. Olha que legal. Ó. Mínima, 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 mínima. E perdi. Olha que incrível, cara. Tá entendendo qual é a dinâmica? Média de 21 caindo, ou 9, você vai fazendo isso. Ó, as mínimas subindo, ó. Não teve uma perda de mínima. Com a 9 caindo, antes de chegar na 9. Se tiver uma perda de mínima, você pode vender aqui, ó. Mínima, mínima, mínima. Perdeu mínima aqui, ó. Tá até marcado. Venda. Stop aqui em cima, ó. Não foi estopado, tá vendo? Aí caiu. Foi lá embaixo. Aí depois começou a subir de novo. Você faz o mesmo processo, tá? Faz o mesmo processo. Mas agora é na 21. É um PC de venda, no caso. E se não tiver média nenhuma, não precisa também, tá? Então, belo trade, hein? Belíssima barra elefante. É PC de venda também. Ah, entradinha ontem. Lucro até agora nove e pouco. Avalanche. Essa não vejo nada. Ah, isso aí não dá para fazer nada. KSM já foi. Ai, power breakout, ó. Power breakout. Lateralização. Esperou a 21 encostar. Uma entradinha aqui, ó. Na perna dessa mínima. tá Esse não foi bom porque teve volatilidade também no desenvolvimento do Power. Alvo agora, ali embaixo, ó. 1646 Dash. Dash também bem feio, já perdeu um baita suporte, ó. Tá perdendo, né? Clip também ser é graça, né, pessoal? Assim para analisar, porque é tudo igual, ó. Tudo igual. Olha o gráfico. Olha a Zcash. Olha a Dash, ó. Meu movimento, 921. KSM tá um pouquinho mais para baixo. Um power mais bonito, né? Olha lá. Avalanche tá um pouquinho mais para cima. Aí, esse aqui também tá igual Avalanche. Aí não. Aí Solana, Ethereum e Bitcoin, esses são diferentes, né? Solana, Ethereum, Binance e Bitcoin são os que tem o um gráfico diferente. O resto é tudo igual, tá? Por isso que eu quase não analiso, né? Olha que bonita venda aí do link. Se perder suporte pessoal vai ser um pancadão provavelmente, tá? É um suporte muito importante, ombro cabeça ombro. OK? Ombro cabeça ombro magnífico, ombro. Bateu o olho, viu, tá valendo. Cabeça, ombro. Que perfeição, cara. E olha o tamanho desse ombro cabeça ombro começou em setembro, ó, outubro do ano passado, então ele é gigantesco, alvo isso aqui jogado para baixo, tá? Lembrando que isso aqui é a escala logarítmica, essa medida não vai ser igual a essa em se você for medir em centímetros, né? Tá? Vai escala é logarítmica. Olha que rompimento lindo, meu Deus! Neo a tendência de baixa, também um Power lindo, olha que Power, esse aí já foi mais bonito, tá vendo? Ó, onde é a entrada? Aqui, ó. Nesse aqui, ó, tá vendo? Ignora esse fundo, ignora esse e mete aqui, tá? ICP também Power, ó, bonitinho. Então tem a lateta, tu o que, que eles estão todos fazendo? Caiu, alguns estão fazendo uma correção oblíqua, oblíqua é o quê? Tem um ângulo aqui, né? Um ângulo agudo, tá? Ou outros estão fazendo pau, é correção reta, né? Tá? Mas basicamente é isso que está ocorrendo, beleza? Olha lá que quando eu falo que eu não perde suporte, olha o que acontece? Onde é o alvo disso aí? Onde é o alvo? Olha lá! Não tenho outro. Lá embaixo. Se vai, ninguém sabe, mas é o único alvo possível aqui. 287, tá? Lembra Cielo, né? Aquela Cielo antigamente. Quando perdeu aquela congestão. RNDR tá tranquilo ainda. Se perder aqui é pivô de baixo, tá? Uni. Uni também perdeu uma zona de suporte. Essa ainda tá tá bem. Aptos é já me dando venda lá de cima, né? Também o um suporte lá embaixo, somente tá. O PC de venda, ó. pczinho de venda e Power Breakout de venda. Atom, o Atom, não sei também. Power meio travado, tá perdendo um fundo histórico, em perdendo fundo histórico. <coughs> Breakout, olha que coisa linda de venda. Olha as médias juntas, ó, abriu, tá vendo? Ó? Pancadão e por lateralizou, média juntou de novo e prrr, de novo para baixo. AXS, também power de venda, PC de venda, indo buscar lá o suporte na casa aí dos quatro. Rapidinho, eu fiz um vídeo hoje ensinando a como eu faço a seleção de ativos para operar. Eu peguei 15 ativos em ordem de Ibovespa do maior peso, né? Então começa Vale, Petrobras, Youtube, Pet3. Pet3 é igual Pet4, eu nem analisei. E eu mostrei o mensal, semanal e diário. E estou fazendo a planilha. Então, 15 ativos. Tá? Então, eu vou fazer todos os ativos do Ibovespa, são 86 ativos, e depois eu vou fazer do Índice Brasil Amplo, que são. Mas vinte ativos, mais 100 ativos mais ou menos, né? Deve ter 180 ativos, sendo que o Ibovespa está contido no índice Brasil amplo. Ou seja, o índice Brasil amplo contém o Ibovespa, tá? Então não deixa de ver não, beleza? Vou ver se amanhã eu faço outro, que a minha é, vai ser a minha planilha, tá? a tá? De operação. Só é, né? tá? assistir o vídeo que você vai entender. assistir ao vídeo. Assistirá. É, vamos lá. pera aí, deixa eu voltar para minha cripto, cara. Near. Esse tem chão para cair também, tá? Dot. Barra elefante também acionada, 91 de venda perdendo suporte importantíssimo alvo lá embaixo ó 358 Tom Tom tá tranquilo ainda 91 de venda em 91 de venda eu acho que esse papel tem tudo para cair tem um baita vazio próprio suporte aqui tá forte ainda em relação aos demais até agora é o mais forte que eu já vi dessas que eu analisei tá então bela venda aí possivelmente Aqui é Power perfeito. Esse Power, ó. Só faltou o volume. Perdeu aqui, venda. Olha o topo duplo. Olha o topo duplo do Palex. Olha o topo duplo do Palex. Opa. Tá vendo? T1, T2, mesmo nível. Perdeu a linha de sinal. Pancada. Ó. Opa. Essas ferramentas de desenho são muito ruins, cara. Meu Deus. Olha a panqueca. Panquequinha, ó, minhas linhas. Ó, perdeu tudo. Caiu agora no, no vazio. Caiu no vazio, meu amigo. Agora você só vai ver essa bichinha ali embaixo, ó. 104, você compra ela. Se chegar esticado. Lembra um oco também, ó. Ombro, cabeça, ombro, tá? Só que esse aí tá um pouquinho feio. Aqui também já fez. para perder um grande suporte, ó. Pivôzão de baixa, é lindo. E agora. Também power. IMX. Power também. Só que não é um power bonito, ok? Olha o alvo, olha o alvo! <laughs> Do Oco. Esse é o, Letei, o Oco, tá vendo? O alvo é aqui, ó. 0,81. Tá dando uma travadinha, hein? A venda foi 1,73. E tá já em 1,36, tá? Já, belo lucro já Belo lucro, hein? Mas agora é que vai engatilhar, tá? Vendinha hoje, hein? Hoje é venda Acho que eu vou vender isso aí Saga Ih, a minha saga, ó A minha saga Power também Essa aí eu nem posso fazer mais nada Que eu não estopei, né? Agora eu vou morrer com ela Tô com 840 Saga, preço médio de 4 e pouco, mais ou menos aqui, ó. R$4,80, né? Eu vou deixar esse negócio virar agora. Lá para baixo. Quando tiver lá embaixo, se tiver um dinheirinho sobrando, eu coloco aí, né? Uma grana. Você vendo que isso aqui é em dólar, né? Dei mole. STX. A Gix, acho que acabou a Gix, né? XTZ, olha que vendão lindo. Power também, tudo Power, né, pessoal? Vou passar rápido agora. FTM também, venda, ó. vazião gráfico, alvo 030. KDA, KDA lembra cadete, carrinho cadete, lembra? Tinha uns cadetes bonitinho pra caramba, cara. Não sei se era GSI, cadete GSI. Porra, mas tinha uns cadetes que os caras arrumavam, ficava bonito. Era aqueles cortes R3 também, era bonito. Tinha uns golzinhos, né? GTS. Os cadetinhos, olha, tinha uns cadetes bonitos, cara. Então tá aí, ó. Outra venda foi essa aqui, tá? Ó. Lateralização. Matic. Olha, Mati perdeu também a lateralização. Já chegou no suporte, ó. Ripple. Ripple não dá, né? Cardano. Ei, Cardano. 9 de venda pra amanhã, tá? Bem bonito, hein? Com um espaço pra cair. Alvo principal na casa 2024. Maná! É, Maná, a do bando não tá dando, não, ó. Feia, feia. chegando no suporte, agora não compensa vender não, tá? Tá em cima de uma zona de suporte. Já foi no alvo. Sandy. Sandy também muito perto do alvo. Agora não compensa mais algo. Algo ainda dá, tá? Algo tem espaço. Dodge. Opa, power é lindo. Olha que pau é lindo, Dodge. Ah, Dodge tem espaço de também, alvo lá embaixo, ó, 007, aí 007, CRO também, CRO também, <laughs> 007, ai, ai, aqui, ó, 007 de novo, <laughs> legal, cara, ai, meu Deus, vamos lá. 007 contra octopus, acho que era isso. TRX, epa, esse tá bonito, hein? TRX, cara, subindo. Será que vai descolar? Tá com 9,3 de compra, tá? 9,3 de compra é outro aí potencial. Se cara, compra é compra, né? Média subindo é compra, não vai vender isso. Só se der venda depois futuramente. XLM nada, Jasmine. Já estava bonita, né? Ó, rompeu Deu um belo trade ali, ó. Deixa eu ver quanto é que foi de lucro. Pegou a subir aí. Olha, 60, 72% e agora deu um power bonito, hein? Espaço para cair, tá? CKB também espaço para cair, lindo, lindo, lindo. Rompimento falhou aqui, tá vendo, Foi estopado, ó. Foi estopado, ó. Se perder aqui é vendaço. DGB venda também, ó. Linda. SLP, opa, como eu perei isso. Venda também. A cabeça não dá, muito volátil. Mil Sats, essa perdeu aqui, né? Essa é a pior de todas as criptos, tá? Perdeu aqui. É que a primeira que dançou perdeu o fundo do estoque foi essa. Raca, também. O Power, lindo, lindo Power. Alvo lá na casa do 12. Floquinha, olha, venda hoje, Floque, hein? Vendinha, Floque bonita, ainda dava para pegar, tá? Dá para pegar, ó. Potencial gigantesco. Vamos ver o primeiro alvo, é aqui, 28% e depois, o alvo principal, 80%, tá? um gráfico e bonquinha. Bonquinha tá feia. Não vejo uma venda ainda muito bonita, não. Lembra um pouquinho aqui também, ó. Ombro, cabeça, ombro. Esperar perder aqui, ó. Esse fundo. Shiba! Ei, Shiba foi. Ó, o vazio do Palex, ó, o vazião. Linda, linda. Olha que venda linda, ó. Pulbecou, perdeu a mínima venda. Esse foi demais, né? Olha. Deu a chu o martelo na perda da LTA. Fez o pullback, voltou aqui, tu vendeu, ó. Tá vendo, ó. Olha o lucro. 41, tá? E hoje um Power. Ontem, aliás. Pepe. Pepe também venda pesada, hein? Venda pesada, Pepe. Ativo tava descoladaço aí do mercado. Dá para cair. Sempre olhar o semanal, é claro, tá? E Baby. Baby deu um Power já, já tá chegando no alvo. Aqui, ó agora já tá tarde a entrada foi ontem ó aqui vamos ver o lucrinho aqui não dá para mostrar que é tão pouco o valor que não mostra lucro rapidinho então agora índices mundiais porque hoje não teve muito movimento né só vou mostrar o petróleo continua em alta petróleo buscar meu alvo 92 o Brent o light o light está em cima da LTB o óleo Tá brigando ainda na 200. minério de Ferro bateu na zona de resistência, que era o fundo anterior. Deu uma sentida. Volume alto. O dólar segue movimento de queda após estopar o setup 93. Ó, estopou. Perdendo a 21 dólar. Tá. Índice VIX também querendo perder suporte. O nosso EWZ não trabalhou hoje. O Dow Jones também não trabalhou O FTSE Meteu 9,1 para amanhã, ó Não é fundo duplo isso ó. DAX Feio demais, nada a fazer Olha o semanal desses ativos tá? ó. Paris é um fundo duplo, tá? Paris é fundo duplo, ativou 9,1 Que eu comentei ontem Suíça Nada por enquanto Milão Milão fez o rompimento mas está sem volatilidade ainda. Espanha, feio por enquanto. México, nada a fazer. Preso na 21. O Ibov depois eu falo. O Nikkei foi embora, batendo no alvo. Show, show, show Nikkei. Lindo, lindo, lindo. Traidasso. Lindo, né? Que setup é esse? Vocês sabem? Aqui é algum setup? Não, não é 9,2, não é 9.3, não é 9, 3, não, é 9 4, não é nada. Mas poderia ter entrado sim, porque corrigiu. Ó. Máxima caindo, com média subindo. Primeira superação de máxima, compro. Beleza. Isso aqui é um setup? Sim. 9.3, ó. Quem é o referência? O maior fechamento da perna de alta. Olha a perna de alta aqui. Quem é o maior fechamento? É esse aqui, anda o verde, ó. E qual é a regra? Que tem que ter dois fechamentos abaixo dele. Teve? Teve. Esse aqui fechou aqui. E esse fechou aqui. Ambos fecharam abaixo dessa linha aqui, ó. Foi o fechamento dele, ó. Então, armou aqui. Tá? Armou aí. Né? Vamos ver o próximo. candle. Superou compra. Stop. Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. Tá? Diferente a configuração, né? E foi embora, ó. Então, a comprinha foi aqui. Setup 9,3. Ó, que diferente. Tá, ah, ó. 3% de lucro. Hansen. Nada. Nada. Shanghai venda de PC ontem, entrada, ó. PCzinho ponderado. Sensex, Índia, só conduzir. Índia, sim, tá. Coreia também rompeu, ó. Com gap de fuga, provavelmente, hein. Tem espaço para andar. Rússia, queda forte. Rússia tá loucura, né. Eu tô falando para ficar de fora da bolsa russa, porque o índice russo tá muito confuso. Não vale a pena, volatilidade muito forte. Ok? É, o Merval tá lá paradinho, vai romper provavelmente, tá? Quando ele dá essa paradinha que vai romper lá em cima. Ombro cabeça-ombro já era. Beleza? Já não dá mais não. Ficou bem feio agora. Pra ombro, cabeça-ombro, né? Mas se perder aqui, dá para tentar uma vendinha. Deixa eu levantar isso aqui, ó. Esse fundo. E se superar lá em cima, dá para tentar uma compra. Ouro. Rompeu o LTB fez um pullback hoje. Se amanhã romper a máxima é compra. E a prata? Idem. a tá? Gás natural continua fraco. pivozinho de baixa, né? PC de venda aqui também. o dos Estados Unidos. Praticamente estáveis hoje. E o Brasil caiu, ó. O título brasileiro chegou na 21. Igual o DI. Tá? Igual o DI. Pronto. Vamos lá. Ibovispa. Ibovespa continua em alta, mas não conseguiu fechar acima da máxima de ontem. O volume para feriado foi muito bom, feriado nos Estados Unidos. Muito bom realmente. Ó, geralmente feriado, o volume é isso aqui, ó. Tá vendo? bem baixinho e tá na LTB ainda, ok? Tá preso na LTB. A diferença do índice futuro pro Ibové que um subiu o outro caiu é porque o índice futuro ontem subiu no no after da bolsa e o IBOV já tinha fechado, tá? Então o índice futuro ficou na 4, na, na 80 ainda, se perder uma mínima dá para tentar uma venda, mas eu teria cuidado. que Eu tô achando forte, tá? Estão tá começando a catar os papéis small caps. Isso pode ser um bom sinal. OK? Eu tô vendo muito gringo entrando no small cap, hein? Começa assim, entendeu? Então eu não tentaria venda não, se quiser vender é só pro intraday mesmo, tá? Tô achando a bolsa deu uma melhorada. É... vamos ver os 60. Tá vendo o último candle de ontem? Ó, olha quanto subiu. Tá vendo? 0,13%. Ah, não, foi aqui, ó. Aqui fechou, né? É 17,18. É, tá certo. É aqui, ó. Então, daqui até aqui. Foi a diferença. 0,37, mais ou menos, tá? Foi a diferença. <coughs> Deu uma subadinha no after, tá? Ontem é lá. A bolsa fecha aqui, tá vendo, ó? O IBOV, ó, fechou aqui, tá vendo? Ele subiu, ó. Durante o after 037, tá? É por isso que tá tendo essa diferença. Aí, meu amigo, abre aqui, meu amigo, não tem o que fazer, cara. É venda, tá? Já expliquei mil vezes que não tem como comprar um negócio desse, tá? Só cara desavisado compra, realmente. Sabendo que aqui é uma zona de resistência. Sabe que o pessoal vem pegar o stop da galera. Ah, aí deixou uma vendinha, perdeu a mínima venda, stop lá em cima. Alvo chegou a cair 500 pontos. Depois lateralizou, acabou a festa. Tá? dia Um dia totalmente Sush and Destroy na linha d'água. Oscilando em volta da linha d'água. De manhã ainda teve alguma coisinha. Vamos olhar aí os 5 minutos. Teve essa entrada aqui, ó. 9,4. Mas subiu 155 pontos. Depois, se no saiu fora, estopou. E teve. Esse eu não gosto, eu já falei. Por quê, Palex? Porque esse topo já tá abaixo dele. Já mostrou uma fraqueza, entendeu? Ó, topo principal. Cai. Esse topo. Que, qual é o normal de uma tendência de alta? Esse topo superar esse, né? Aí depois sim vem na 21. Ele não superou, ó. Ele ficou abaixo e veio na 21. Esse PC eu não gosto de entrar. Tá, não entro, eu não entro, beleza. E depois teve o setup da onda, ó. Setup da onda de venda a 9 cruzou a 21 nesse quinto. Quando ela faz o pullback na 21, perde a 21, venda chegou a dar um lucro aí de 370 pontos. não é? e nada, depois embolou. Acabou mercado. Dá desse pecezinho bonito aqui também, ó. 225, tá? Depois ficou lateral. O que você vai fazer aí agora? Esperar o quê? Olha que beleza. Olha que beleza, eu 5 que eu falo todo dia para vocês. Catá movimento de lateralização. Olha. Que que é isso? Um triângulo descendente. Triângulo pode romper para qualquer lado, não tem esse negócio que descendente vai cair não, nada a ver. O triângulo é dúvida. Para onde o médio embolada para onde romper vale, tá? Então vamos ficar de olho aí. Para cima tem muita zona de resistência, tá vendo? Ó, tem esse topo, tem esse topo, tem esse topo, tem esse topo, tem esse, esse zona aqui e para baixo não tem nada. Para baixo só tem esse alvo aqui embaixo, ó. Então se ele romper para baixo Seria a correção do diário, né? 320 pontos, tá? Que o diário, idealmente, ele tem que vir aqui agora, ó. Nessa 9. Só que a 9 vai vir subindo. Então, no diário, como a 9 vai subir um pouquinho amanhã, tem espaço para cair 1.300 pontos. Beleza? Ou continuar lateralizando ou mesmo subir, tá? Mas o ideal era uma correção, ok? Uma correçãozinha, o mercado tá forte Os 60 minutos, olha que beleza Os 60 que eu falo pra vocês, tá? Olha que beleza Tendência de alta, todas as médias subindo, ó Que beleza Quem pegou aqui se deu bem, ó Médias juntas, rompeu Aqui melhor ainda, ó, ó Olha, essa barra elefante De origem a é tudo, olha pessoal, coisa linda, ó 9,21,80 Em bicadinhas, bicada não, juntinhas, ó Superou a máxima compra. 5.230 pontos de lucro. Bela entrada, hein? O único fato negativo dessa entrada é que ainda estava abaixo da 200. Aí depois superou a 200 e embolou de novo, ó. 921. 280, e deu outra entrada aqui, ó. Aí foi aqui já. 60 é muito bom, cara. Aqui eles conseguiram estopar, ó, o 60. Olha aqui, aqui, ó, deu stop. Depois, esse fundo não estopou, esse fundo não estopou. Esse fundo, não estopou, esse fundo não estopou. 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 Olha, e esse fundo também nada até agora, ó. Dá um pouquinho abaixo. Olha que beleza. Agora coloca no intra 15. Ó. Vamos lá embaixo. Até aqui tudo bem, ó. Aqui já estopou esse fundo, tá vendo? Abriu aqui embaixo, estopou. Esse aqui estopou, ó. Tá? Esse aqui estopou, ó. Esse aqui estopou, esse aqui estopou. Esse aqui veio buscar, não estopou por, por um tri, mas esse aqui estopou. Esse aqui estopou, ó, no dia seguinte. Esse estopou, esse estopou, esse estopou, esse estopou. Esse estopou. Esse aqui não, está correndo. Esse estopou, esse estopou, esse estopou, esse não. E esse aqui também não. <laughs> tá vendo a diferença dos 60 minutos? Tu conduz o trade, né? Aí colocar no 5 é pior ainda. O cara grande, todo quando esses caras entram no trade, esses gringos que estão comprando aí o índice e a XP mesmo, eles estão operando o quê? day trade, claro que não. Cara, estão no swing, tá? Estão no swing. Que ninguém é maluco de comprar 20 mil a 100 mil contratos como a XP faz para day trade, né? Ninguém é maluco. Isso é posição gigante, tá? E é radiado, por compra índice, vende dólar, vende DI, compração, opções, entendeu? Mas é prazo grande, pessoal. Já tô falando com vocês, é diário é semanal e é 60 quem quiser ganhar dinheiro. De uma forma mais tranquila que eu tô falando, mais tranquila. Dá para ganhar no intraday dá também, mas é muito mais difícil, OK? Poucas pessoas vão conseguir ganhar no intraday e no diário semanal e 60, a possibilidade é bem maior. Só que a galera tem medo de stop, né? Tem que operar muito alavancado, em vez de começar devagarinho, ó, esse trade aqui que beleza, ó, 9, 1, ó. Eu não entraria, tá? Nesse 91 que eu já falei, quando tem a 21 perto, eu não entro. Mas olha lá quem entrou, ó, 5.300. Beleza. Aí depois, estopou o PC de venda aqui, aí poderia ter entrado novamente. O 91 virou de novo, ó, vira para baixo, vira para cima. Aí você poderia ter entrado quando estopa o, o PC, tá? Ó, não tinha estopado ainda, mas deu 4.800 e depois 91 foi embora ó e aqui aqui foi o pullback ó ó foi lá na fez a mínima tá vendo superou a máxima compra foi a outra entrada ó 3.900 aqui pullback outra entrada 280 nenhuma deu stop a única que deu stop foi a venda entendeu foi a venda. Igual essa venda aqui, ó. Olha olha essa condução, que coisa linda. Aqui foi a venda. Olha. Olha onde você saiu. Se você usar 9. 7 mil pontos de lucro no vendido, cara. Chegou a dar quanto? 9.500. Mas olha a 9 que beleza. Caindo, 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 caindo. Aquela vira. Claro, quando conduz. Qualquer sistema de condução, você vai ter que devolver ter lucro, uma parte. Ok? Não tem esse sistema aqui. Né? Tu vai sair aqui embaixo. Não existe isso. Tá? Então você conseguiu conduzir 7 mil pontos. E aqui? Aqui você está conduzindo quanto? 5 mil. Eu já falei. Só pode conduzir com a 9 depois que ele se distancia. A 9 ultrapassa o ponto de entrada. tá vendo? Ó? A 9 passou do ponto de entrada. Esse aqui tu não entra não. Tá? Ok? Se você comprou aqui. Né? Deixa eu tirar esse canal. Se você comprou aqui o 9.1... Vamos lá, ó. Ó. Deixa eu tirar as médias rapidinho. Essa aqui é a minha ponderada. Ó, comprou o 9,1. Tá? vou colocar só a 9 aqui. Tem que ser exponencial obrigatória, tá? E a minha é lilás. Bateu o olho, viu? Eu já sei que é a média de 9, não preciso ficar olhando média, né? Ó, 9 e 1, qual é a regra? Comprou, qual é o stop original? base dessa é mínima, então eu meto lá. Se o fundo tiver pertinho, você pode colocar aqui embaixo. No caso, até poderia, mas deixa aqui, tá? É então, um trade mais difícil, né? Comprou, tá vendo que a 9 virou para baixo, mas ela não tinha superado o teu ponto de entrada ainda, então você não vai usar aqui. Esse é o teu risco. Você vai usar o risco. É o que você pode perder. Eu posso perder quanto? Você pode perder nesse trade 2 mil pontos. Beleza, esse é teu risco. Então enquanto a 9 não superar o teu risco, você não vai conduzir com ela, tá? Ó, não superou. É o risco que tá. É o stop loss que tá correndo, tá? Superou. Daqui para cima tu conduz com a 9. Entendeu? Ó, ela passou da tua entrada. Já tá até com lucro, ó. Já tá com lucrinho, ó, que beleza. 1.700, ó, que beleza. Tá vendo, ó? Ó, 9, ó. Tentou cair, olha quem segurou. 9. Ah. ah lá. Ah lá. Ela subindo. Só vai sair agora quando ela vir lá pra baixo. Ah, quanto é eu tenho lucrinho agora. Olha o teu lucrinho, pessoal. Olha. 5 mil. Isso é possível, galera. Todo dia. Eu tô aqui desde 2014. Faço vídeo de fechamento. Agora, o intraday é mais difícil, realmente, tá? Intraday no índice é difícil. Tem que ser muito ligeiro. E aqui não tem estresse, tá? Não tem. Faz o backtest depois. Você vai ver, você vai ficar maravilhado, maravilhado mesmo, tá? Faz no intra 60 semanal não, que é mais puxadinho. para compra até dá, para venda eu não gosto de vender gráfico semanal não, tá? Agora, para compra dá. Faz o backtest no diário e nos 60 minutos. Cara, sem, sem período de lateralização, né? Tendência, tá? Lateral eu não opero, mercado lateral. Isso aqui eu não opero, tá vendo? Aí aqui tem que correr para day trade, né? tô falando tendência. Vamos lá, dólar. Ó. Olha onde ele parou. Não tem média nenhuma. Vamos colocar lá a minha média. Ó. 21 ponderada? Opa! Opa, opa! Olha a 21 ponderada do Palex. Vamos colocar agora a aritmética. Opa! Com a 400, ó. Quase foi embicamento. Um embicamento um foi aqui. Passou. Aí não é mais embicamento, um não. Mas, ó, a 400 tá por baixo. Então, olha quanto o dólar caiu, galera. Olha quanto o dólar caiu. Direto. 228 tava esticado, eu falei para ninguém comprar, tinha batido no meu alvo, LTB, olha lá do canal. Eu falei, cara, o cara vai e compra, né? Não me acompanha. Perdeu o trade espera, pacientemente. Que ele vai voltar, sempre volta, sempre volta. Não pode perder essa 21, porque não tem mais nada abaixo da 21, ok? As outras médias estão aqui embaixo, ó. Então amanhã provavelmente vai, o pessoal vai tentar uma compra aqui, tá? Agora, o mercado agora tá meio perigoso, porque né tem que ver qual vai ser a atitude do Banco Central, se ele vai defender o dólar, se ele vai vender dólar. Aí tem que ter cuidado, tá? Ficar esperto, ok? Ó, LTA, ó. Vou traçar a LTA assim. Não vou pegar essa mínima aqui, não. Vou pegar essa e essa, tá? Olha onde ele parou. Em cima da LTA, ó. Também. Todas as médias subindo. Tranquilo. A 9 é normal virar. O que a gente vai trabalhar agora? Um possível realinhamento autista. Isso aqui foi um realinhamento autista. Virou para baixo, virou para cima. Foi, foi a nossa última entrada. Um PC com 9,4, tá? Tá chegou a dar 250 pontos. E agora corrigiu o que eu queria. Beleza? Vamos ver aquele nosso ombro cabeça ombro de ontem. Vamos lá, cara. Tá pensando que, Oh, meu Deus, porque eu não entrei, cara? Eu fiquei com medo. <laughs> Olha o lucro que deu. 180 pontos. Meu Deus, Alex, vai ser manta assim na China. Ah, meu Deus, eu olhando, eu falei, não, cara, essa barra tá muito grande. Eu calculei o stop aqui, porra, dei mole. Lindo, lindo, lindo. Olha, pessoal, olha. Ombro, cabeça, ombro. Perda aqui já é venda de violação, venda de fechamento com barra elefante ainda. Vazio gráfico 1, um, vazio gráfico 2. Onde ele veio? Olha que aqui, aqui, ó, esse fundo, ó. Que vacilo, cara. Alguém pegou aí? Depois deu 91 de venda com o barra elefante também, olha o lucro. 160 pontos. Vamos ver o alvo da Barra Elefante? Você arrisca uma barra só. É o teu stop, é uma barra. E ganhou quantas? Ganhei três barras, ó. Três barras que entrou. Eu não, que eu não entrei, né? três barras de lucro esse trade. Ah, mas é o stop de quanto? Stop de 46 pontos. Mas é 60, dificilmente vai ser estopado. Olha esse, era o stop de quanto, ó? 51 pontos. Olha o lucro que deu, 51, 160, três vezes também, ó. Tu vê as barra elefante do dólar, tudo dando três vezes. Essa aqui não, essa aqui já tá longe da 21. Essa eu tô fora, tá? Ah, já tá esticado o movimento. Tem que saber a barra elefante. Essa foi perfeita porque ela ativou a figura gráfica de reversão, né? E que, que tá armando agora? Um power, pessoal. Tá esperando só a 21 chegar, ó. A 21 ponderada já tá chegando. É um power breakout setup de venda. É aquele que a é média, o preço cai, aí o preço lateraliza, tá? Ó. A média de 9 lilás, ela acompanha o preço, então ela faz isso. E a média de 21 amarela, ela vem aqui, ó. Aqui, ó. Quando encostar, tiver perto, vai marcar os dois terços do movimento lateral. Dois terços finais. E vai esperar o quê? A violação, em é venda de violação, tá? É um tique abaixo. O dólar, o tique é o quê? 0,5 pontos, né? Aqui. Por enquanto aqui, ó. Esse fundo, esquece isso. Se esse aqui for tiver um fundo grande aqui, não tem problema. O que tu vai entrar é aqui, ó. Esquece o passado, tá? Que é day trade isso. o volume tem que estar tá em forma de U. Vamos ver se tá. Forma de U, pegar o volume. Opa! Olha a forma de U aí já, meu neném. Olha a forma de U aí. O que, que eu quero agora, ó? E depois no rompimento faça isso. Será, cara? Que vai ter? Então eu teria que lateralizar mais um pouco e jogar para baixo, tá? Eu não sei, cara. Eu não sei se vai ter, não. Sabe por quê? Por causa da 21 do diário, né? Essa 21 do diário ainda é possível que ela segure. Então eu ainda tô. Agora tem o mensal, né? Olha o mensal. O mensal tem espaço para corrigir. Tá? Foram cinco meses, quatro meses de alta, não seis meses de alta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, né? Consecutivos. O dólar hoje não vi nada, não, tá? Ah. Aqui foi um gap muito grande. Essa barra elefante já tá longe, não, não é operável. Essa tática da primeira hora não dá para entrar também, né? Ó, olha lá, como é que você vai entrar num trade desse, ó? Né? Então aqui dá, ó, tática da primeira hora de venda. Tá vendo, ó? Perto das médias. Olha agora onde é que tá, a 9 e a 21. Como é que tu quer entrar numa venda aqui? Então esse tática não entra. Aqui foi um power. Se colocar no 30 minutos, provavelmente, ó. Olha, lá, olha que coisa linda aqui, pessoal. Olha que coisa linda. Vamos ver quando é que foi a entrada esse Power, tá? Ó, entrou aqui, ó, nesse candle ontem. Nesse candle stop aonde? É aqui em cima e ó que lucraço. Dormiu vendido, se deu bem, ó. 85 pontinho de lucro. E aqui o Power no 30. Aí, eu achei agora. Olha o 30 aqui hoje. E está mais bonito, porque esse aqui lá tem 10 a 15 500 o Power bom Ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, beleza. Tem que ter pelo menos entre 10 e 15. posso se tiver mais, melhor ainda, tá? Já tá pronto para romper, ó. Vamos marcar aqui. Então amanhã perdeu aí. É power de venda. Então 30 aqui deve ter sido 10. Não, o 10 embolou. Aí já não é power, não. Deixa eu ver o 15. É, o 15 deu uma embolada também. Não é o ideal cruzar 21, tá? O 20 deu, ó. 20 minutos. Só que eu não opero o 20. A entrada foi aqui, ó. Caraca, não param de mandar mensagem. Meu Deus, cara. Um negócio chato. É, vamos lá. Os juros, ó. Diário. Olha, onde parou igual dólar. Corrigiu, veio na 21. Tem que parar aí amanhã também, tá? Já perdeu um pouquinho a zona de resistência, que agora virou suporte. Eu não gostei. Tá. O volume tá caindo, ótimo. Aqui o Power também. Só que aqui foi, né? Powerzinho ontem também no juros, ó. Entradinha aqui, ó. a tá? Entradinha aqui, ó. Os dois terços aqui. Esse candle também ativou. cara se deu bem, ó. Se deu bem, Tá? Aqui é um Power também, ó. Outro. Sensacional, cara. Entrada é onde? Aqui, a venda, ó. Mais meio ponto. 0,50. Cara, que coisa chata, cara. Meu Deus do céu. Um pavor de celular, galera. Um pavor. Quando eu for morar na roça, não nem quero saber de celular. É a versão. Vamos lá, de bitfoot é isso, é complicado, né? bitfoot ó, ó, ao ó PC de venda. Só que ativou aqui embaixo, só, beleza? Aí o gap foi meio grande, eu não pego não. Essa ativação muito longe assim, eu não entro não. Tá? Ombro, cabeça, ombro, né, ó, Olha o ombro, cabeça, ombro. Quem entrou se deu bem. Não foi estopado, não, tá? Foi aqui, ó. Stop aqui em cima. Vamos ver o, o milho. Ó, o milhão. Ó, o milhão, 9,2 de ontem. Ó, 9,2 de ontem. Bateu no alvo. Coisa linda. Tendência de baixa. <laughs> se perder suporte aqui, é... Bicho vai pegar no milho. Bicho vai pegar e vai ser o alvo aonde? É aqui, ó. Só. 47,55. É um alvo aí de 18%. A situação tá feia. Do jeito que sobe, cai. Café, café lateral, lateral não faz nada, essa é a regra e o boi gordo tá caindo. Perdendo uma LTA. Volume alto hoje. Feio. Mas tá lateral. Né? o maior é lateral Ó, aqui eu já tiro não serve para nada aqui e é isso deixa rolar e a soja parou foi nada aí também olha o índice VIX brasileiro aí não é topo duplo figura gráfica não é um topo duplo isso galera responde aí rapidinho é topo duplo é, claro que é, pô. <laughs> claro que é, Quem me conhece já sabe. É um topo duplo, ó. Ó, topo 1 um vale topo 2, no mesmo nível. Topo duplo. Agora, é a figura gráfica de reversão topo duplo? Não, né? Porque pra ser um topo duplo teria que ter a perna de alta aqui. Né? Mas é um topo duplo, ó. O topo duplo verdadeiro tem que ter o quê? Tem que ter a alta, aí vai ó, um topo, dois topos, e aí sim. Esse é o topo duplo verdadeiro. Vai ter que ter movimento antes, tá? Se não, eu tenho um movimento de baixo, ó, tendência de baixa. ó, pá, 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 pá. Aí vem aqui, ó. Um topo. Aí dá dois topinhos assim, ó. Ah, é topo duplo isso? Claro que não, né? Topo duplo é em topo, tá? Topo grande, tendência de alta, pelo menos uma pernada de alta muito grande. Beleza, vamos ver a Vale. Vale chegou na zona de resistência, linda, linda. Ó, que ela vem trabalhando. LTB segurou, tá confirmou. LTB agora hein? confirmou. LTB bateu na minha 400 esticada. 200 junto, flat. Tem espaço para corrigir até um embicamento lindo aqui na Vale. Triplo, embicamento triplo. 9,80, 400 Wilder. É, Petro. Petro vem caindo depois que o camarada lá falou, né? Aquele gordinho, sabe? Que mexe com espaçonave. Diz que ele, uns dois dias atrás, falou que a Petro vai desabar, né? Eu esqueci o nome dele. É Sérgio, eu acho. Serjão não sei o quê. Eu sei que de lá pra cá, Petro vem caindo. <laughs> Ai, já caiu 5% hein? Ai meu Deus! Mas por enquanto tá tranquilo, bateu na ponderada, ó. O que que é isso? Ponderada não tá em tendência de alta, mas é um PC, é um PC, tá? YouTube, e YouTube e abriu em gap de alta e devolveu. Tá fraco YouTube? Fraco não, né? Tá forte, tá subindo. Só que sem volume. É, vamos lá, vamos lá. Banco do Brasil. Por enquanto, nada. Lateral, média embolada. Esperar romper lá em cima. Eletrobras. Olha, olha. Será que estopou? Será que estopou? Não chegou a perder, ó. Chute em Star. Não antecipa, Não perdeu, tá vendo, ó? É o que eu falo, eu não gosto de vender movimento de alta, galera. Só se estiver muito distante, tá? Quem entrou vendido ontem se deu mal. Teve que recomprar aí. Teve que recomprar. E aqui também, ó. Aqui deu stop, ó. <laughs> tá vendo, ó? Aqui foi um chute de estopada topada também. Impressionante. Elete. BBDC. Tá na mesma. Coitado. VEG, correção. Precisa corrigir muito ainda a VEG. 21 tá bem longe ainda. B3, opa, B3, tô de olho, hein? Tô de olho amanhã na B3. Hoje eu quase peguei B3, mas eu falei: não, fica quieto, fica quieto. O mercado virou na hora que eu ia entrar. Foi aonde, mais ou menos? Deixa eu ver se eu lembro. Aqui, ó. Eu falei, não, não vai não. Aqui, ó. Tá vendo? Ele foi e voltou. Eu falei, segura, segura. Não, não foi aqui não. Porque a tarde eu não operei. Foi aqui, é. Foi aqui. Aqui, ó. Mas os gringos começaram a catar, hein? Tá? seu semanal ainda tá feio. Mas se passar dessa nova, tem espaço pra subir. usa nada. Ambev, nada. Bipaque nada. Rente. gente ativou. Setup da Onda, Palex. Veio na 21, superou a máxima compra. Lucro de 459. Tá vendo quem me perguntou outro dia o setup da Onda? É esse, ó. Quem cruzou foi esse. Depois que cruza, tu espera vir na 21, ó. Veio. Não importa se a 21 tá caindo ou subindo. O setup da Onda não é PC. Ah, não é PC. No caso, estava caindo. Fez um martelinho, né? Estilo martelinho, foi, ó. E o de venda é o contrário. A média caindo lá no topo. JBS, ó, ponderada. Cadê ponderada, Palex? Tá aí. Papel forte é ponderada, eu já falei. <coughs> JBS. Eu não posso falar compra e venda, tá? Quem tá chegando aí e não me conhece agora, B3, eu não... quem não tem CNPI não pode dar compra e venda. Então eu sempre gosto de alertar, porque o cara... Pô, esse cara não fala compra e venda? Não, não posso. B3 eu não posso. Mercado lá fora eu posso. Qualquer ativo da Bolsa Brasileira, não posso. É lei, né? 99% não cumpre a lei. Mas eu cumpro. Tá é só trazer o passado para presente, pô, né? E para futuro. O que eu tô falando do passado é só trazer. É a mesma coisa, o padrão que se repete, padrão que se repete. Você opera o que? Análise técnica, análise gráfica. Padrão que se repete. Vai repetir sempre igual? Não. Vai ter stop. Às vezes vai dar certo, às vezes vai dar errado, mas você vai operar o padrão. Ah, são padrões que você aprende, padrões gráficos, ok? Isso aí já foi? Prio ó, ó, que é isso? Pivô, pivô de alto, ó. Foi Joy, Joy, aqui, Joy, Joy, ó, o lucro 10, 11% Joy de Nápoles, Prio. coisa linda. Como é a regra do Joy? Quem sabe aí? É fácil, pessoal. Média de 3 deslocada de 3 para direita. 3 exponencial, desloca 3 positiva é para direita. Negativo. Ó, como ela vai andar para o lado, ó. Vou aplicar, ó. Viu? Ela anda, ó. Esse topo que estava aqui veio para cá. Agora vou colocar no zero. Vai nivelar com topo, que é o normal, ó. Nivelou com topo. E agora vou colocar para direita. 3 positivo, ó. Ó, veio para cá. Entendeu? Então tá aí. 3 exponencial, período de 3, aplicou, tá aí a média. Qual é a regra? O papel, o ativo, né? Ele vem em tendência de baixo. Porque antigamente a ação era um papel que você recebia, né? Você tinha aqueles papéis, guardava em casa as ações, tá? A gente fala papel por isso. Ó, aí veio caindo, ó, tá? Abaixo da 3. Quanto mais tiver abaixo da 3, melhor, tá? Aí o primeiro fechamento acima da 3, quem foi? Deixa eu pegar a setinha. Foi esse aqui. Esse aqui é aqui. primeiro fechamento. O que eu vou fazer agora? Vou marcar o fundo, a extremidade do fundo. A menor mínima é essa. Beleza, coloca uma linha horizontal. O que eu vou fazer agora? Eu vou esperar um segundo fechamento abaixo da média de 3 e que forme um fundo acima desse fundo de preferência ou no mesmo nível. Em fechamento não pode perder essa mínima. Tá? Ele poderia vir até aqui e segurar. Se tiver nessa distância é melhor, ligeiramente acima, beleza? Tem, tem. Agora tu vai esperar fechar de novo acima da três. Quem fechou de novo acima? Esse. Então marca, Então primeiro fechamento abaixo da três, acima da três. Após vir muito tempo abaixo da 3, Marca mínima do movimento prévio. Volta a fechar abaixo da três, vai ter que fazer um fundo, idealmente um pouco acima do fundo anterior ou no máximo no mesmo nível quando voltar a fechar acima da 3 você vai marcar a máxima do candle marquei ó bom agora é esperar romper opa romper não violar que que é violar é um centavo acima que não é centavo o ativo em centavo beleza ó vamos ver quem violou qual é a entrada então a máxima é 4228 um tick acima no caso, o tick aí é um centavo, 4229. Vamos ver se esse aqui bateu. Não, 4225 não ativou. Eu mantenho a entrada aqui em cima, ó, tá? Esse ativou. O que que eu faço? Com o stop aqui, ó, a essa mínima. Dessa aqui ou se você preferir a desse fundo, tá? E o alvo, expansão alternada de 161.2. Vamos lá. Ó. Bem aqui. 61.8, é 1.8, tá? Solta. Ah, Olha lá, alternado é isso. Ah, não. Pera aí, pera aí, pera aí. É isso aí mesmo, né? Pode fazer aqui. Vamos fazer esse fundo aqui, tá, pessoal? Ó. Que é o corretor. Esse vem pra cá. Deixa eu só consertar aqui. O fundo anterior foi esse aqui, ó. Tá? Que aqui foi a pernada de baixo, tá vendo, ó? E aqui que começa a perna de alta, tá? Então tá lá, o alvo é onde? 61.8. 47 aproximadamente 47.11 Aproximadamente Olha ah, lá 11 Quase chegou, porra Eu cairia fora já, tá? Tá esticado Chegou pertinho Eu guardaria Tá? Tem um gap aqui também, ó Ó Coincidir com esse gap, lindo, lindo, cara. Meu Deus, vamos lá. A não dá, né? Tá muito feia, tá? E SUSB, SUSB, tá lateralizando com um possível power, ok? Possível power na SUSB, vamos lá ver que que subiu, o que caiu rapidinho para finalizar. Olha como eles estão catando os papéis. Olha como é que tá tendo vários micos subindo, ó. virou a FCM virou a 9 para cima. Desarmou, desarmou o Power de venda, ó. Não chegou a ativar a Power de venda, ó. Seria aqui, tá vendo? A lateralização. Qual, qual? Olha, 91 ontem 91 qual qual, ó, 14 de lucro. Olha aqui, 91 de venda. 9.1 de compra. Olha como tá idêntico a simetria e fundo duplo. Olha que perfeição, meu Deus. Putz. Dois quilos de queda monstruosos. Fundo 1, um, fundo 2. Dois, dois quilos de queda monstruosa De alta monstruosos. Olha que lucraço. Que lucraço quem viu. Eu, eu não reparei. tá? Eu só vi o 9.1. Sim, H, idem. Ó, pivô de alta pivô de alta, entradinha aqui. Vamos ver se deu joy, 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 Aqui. Vamos lá, de novo, galera. Vamos aprender, galera. Qual é o primeiro fechamento acima? Esse. da três, ó. Aí tu vai marcar o quê? Aqui. Depois, fechou abaixo. Aqui vai fazer um fundo acima desse. Fez, fez aqui, ó. Depois espera voltar a fechar acima. Superou. Máxima compra. Ontem eu falei que esse não é tão interessante porque. Já tinha ativado o pivô. O joy é bom quando não ativou o pivô ainda. Que você antecipa o pivô. O pivô foi aqui, né? Ontem, tá? Movidas. joy Só que agora armou joy aqui hoje, ó. Também não vale a pena. Melhor ter entrado no, no, no pivô aqui, ó. 10% de lucro. Vamos que vamos. Olha a coisa linda. Meu Deus. Que Deus, Deus, Deus triângulo simétrico. Olha o triângulo simétrico, se colocar no intraday, ó. Bandeira de alta, ó, mastro bandeira. Lindo, lindo, lindo. Barra elefante de ignição. Blau, blá. Olha, engolfo de alta 93. 11. Olha como estão catando os papéis, cara, desesperados. Estão desesperados. Meu Deus, essa bolsa vai virar, galera. Olha, Fertilizantes Zerig também não ativou. Power. Onde ativaria? Aqui ativou, ó. Power. Tá vendo? Olha a queda. 24. Aqui não ativou. A entrada seria aqui, ó. Anin. Anin também, ó. Pivôzinho. Foi. Deixa eu ver se foi Joy, Joy, Joy. Joy, ó. Aqui, entradinha aqui também não foi muito bom esse Joy porque já tinha ativado o pivô. Tende essa não. Não gostei muito não. Veio quebrando aqui, eu não gosto, tá vendo? Veio quebrando a 3, não é legal não, tá? Quando quebra a 3, picar. Também quebrando a 3, eu não aceito não. Fundo duplo, tá? Picar ativou hoje, ó. Viveu, olha, viveu, tá correndo o trade. Entrou ontem, stop aqui embaixo. Ontem chegou a subir, a entrada foi na abertura, né? 10% e hoje continua, ah. Aliar, hum, foi. Bonito o rompimento, hein? Vamos ver o volume. É, o volume. Daqui aqui para cima é que vai ficar bom o negócio. Louren. Bonito o Kendo, hein? Tem espaço. Pose. Essa não. Aí foi só 9 e 1 que entrou hoje. deu bem, ó. 6. Gol, gol, gol. Ih, virou a 9 para cima. Já sabe. Gafisa virou a 9 para cima. MAS, ó, virou a para pra cima. Superou a máxima compra. Foi hoje já. Não tem problema. 545. Foi hoje a entrada. Só só valia hoje de manhã, tá? Já abriu acima. Olha a PDG feia. STBP. Nome de inseticida. Vamos lá. 9,4? Não, porque perdeu a mínima. PC ponderado? Sim. PC ponderado. 5% está rompendo zona de resistência. Ó. Bonito. Ó. Não rompeu ainda, não. Guaguá. Guaguá nada. Matilde. 9 e 1 Matilde. Esse eu gosto. Ó. 7%. Lindo, lindo. Matildinha. Entrada já acima da 21 ponderada. 21 metros Por isso que eu coloquei para ver. Ó. Entrada livre. Caminho livre. Agora já foi. EZTC. Virou a pra Mills, 9 para cima. News. 9,1, ó. Já acima do pivô. Olha Lilia, que beleza esse 9,1, ó. Já entradinha acima do pivô. Ó. 4,96. Espaço. Onde é o alvo? Alvo é aqui, ó. Inicial. 1168. Vamos lá, vamos subir. Vamos subir. Vem que caiu agora. JFEM segue caindo Palex. Tua venda lá em cima, meu filho. 92% 64%. Springer, Springer não já era. Vai acabar. Só trabalha no leilão esse ativo. Tá vendo só abre no leilão. Ele tá. É um do for Price. Aconteceu alguma coisa com esse papel. Ele tá devendo documento para B3. Cuidado em quatro ou cinco empresas devendo documento para B3. Loja Americana tá no meio. Olha aqui, ó, Natura. Deixou uma chute estar mas eu não faço essa venda porque eu uso média, então as médias estão muito grudadas, tá? Mas quem não, quem não usa média, e 2.20 de lucro tá? Deixa eu ver aí sem média, Alex. Aí, ó. se tirar 9 tá? Aí é price action, né? Puro. Dá pra vender, tá? Simin. Simin chegou na zona de resistência, esticada, normal. Correção. Orofino. Feia. Caramba, Orofino perdeu a liquidez legal, hein? Olha o que, que houve com o Orofino, cara. Estranho isso. raia tá muito feia. Muita briga. Não gosta de briga. Lateral, média embolada. Oi, BR4. Correção normal, subiu muito, bateu na 80, suquitinha, corrigiu, 9-2, armou aqui em cima, baixa o gatilho pra quê aí? Ó, agora, ó. Embicamento 921. Viver! Cara, Viver, eu tô achando que pode dar um outro puxadão desse pra cima, hein? Aí é uma bandeira, tá? Tá quase no limite essa bandeira. Fique esperto, hein? Deixa eu ver só o semanal. É, tem essa 9 aqui que tá atrapalhando um pouco, ó. Mas dá pra meter aqui nessa 21 2,91. Deixa eu ver, 2,91 no diário, onde é que vai. Rapidinho a projeção alternada. R$ 2,93. Putz, se vier, vai ser é demais. Deixa aí, deixa aí. Só que é perigoso esse papel, cara, mas tá bonito, hein? Tá bonito. Vivi. São Carlos. Ei, São Carlos, tá brabo. Essa, é, essa empresa é da. Do 3G Capital, tá? É dona da Americanas, Burger King, é a Bembev, né? É a mesma. É o ramo imobiliário lá. Tá? Ela tá feia, né? Bem feia, não tem muita liquidez, tá? GGBR corrigiu, ótimo. Chegou esticada aqui na 400. corrige pro embicamento triplo. Mas não tá muito bonita ainda o embicamento, né? Porque não juntou. Mas tá bem calçado, tá? Bem calçadinha aí, GGBR. Amanhã pode dar um gás. Irbi. ei, essa não vou esquecer IRB jamais. Oh, eu tô vendo um fundo triplo, hein? Possibilidade de um fundo triplo, um retângulo de fundo. Se romper aqui em cima, pode ficar interessante para uma compra. tá? E se romper aqui para baixo pode ficar interessante para uma venda. Beleza? Olha a diferença. É um retângulo grande, amplo. Né? Melhor falando. E um estreito. Esse é melhor para operar, tá? O vazio gráfico ainda tá aqui embaixo. Tem jeito, né, Herbie? E é isso, galera. Vou nessa. Uma hora e dez de vídeo. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, coloca aí. Hoje não deu para responder dúvida. Eu nem cheguei a olhar, tá? Mas o que, que eu vou fazer? Vídeo de final de semana, eu comento. Ou se, ou se bobear amanhã eu faço um vídeo com as dúvidas de ontem que eu não olhei o vídeo de ontem e de hoje se alguém quiser colocar ativo para analisar então vou pegar ontem e hoje faço um vídeo exclusivo aí pro final de semana e fora o vídeo de final de semana tá abração fiquem com Deus aí uma ótima noite a todos